Sejam bem-vindos ao Instituto Federal do Acre, que tem a honra de realizar a solenidade de abertura do 5º Congresso de Ciência e Tecnologia do Instituto Federal do Acre, o CONCEIT. Ao Instituto Federal do Acre, Educação, que tem a honra de realizar a solenidade na era digital. A programação de abertura também contará com o lançamento da primeira revista científica do IFAC, intitulada Conexão na Amazônia, além de lançamento de livros coletivos pela editora do IFAC, a EDFAC. Este congresso é um evento promovido pelo IFAC por meio da Pró-Reitoria de Pesquisa, Inovação e Pós-Graduação, da Pró-Reitoria de Extensão e da Pró-Reitoria de Ensino. Conta ainda com apoio da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, do Programa de Mestrado em Educação Profissional e Tecnológica em Rede Nacional e da Universidade Federal do Acre. Com o tema Educação 4, Inovação e Criatividade na Era Digital, a programação desta edição contará com atividades coordenada pela Pró-Reitoria de Ensino, de Extensão, de Pesquisa, Inovação e Pós-Graduação e Diretoria Sistêmica de Assistência Estudantil, além da Assessoria de Relações Internacionais. O objetivo do evento é que os discentes e servidores apresentem seus trabalhos oriundos de projetos contemplados de editais do IFAC, como também de resultados de trabalho de pós-graduação, especialização, mestrado e doutorado. Acontecerão também dentro do 5º Congresso de Ciência e Tecnologia do IFAC, o 10º Seminário de Iniciação Científica, a 7ª Mostra de Arte e Cultura, o 6º Seminário de Pós-Graduação, a 5ª Mostra de Extensão Tecnológica, a 5ª Mostra de Esportes, o 5º Palco Cultural, a 3ª Exposição de Pesquisa Científica, o 1º Jogos Virtuais de Idiomas do IFAC. Teremos ainda relato de ações de extensão relacionadas à Covid-19, relatos de monitoria, mesas redondas, oficinas e palestras. E para promover a acessibilidade do evento, os intérpretes de Libras do IFAC, Elisanildo Lima, Márcia José Guardia e Denise da Silva Pontes, farão a interpretação em língua brasileira de sinais. Orientamos para que todos os participantes estejam com os microfones desativados e as câmeras ligadas. Esta solenidade será presidida pela reitora do Instituto Federal do Acre, professora Rosana Cavalcante dos Santos. Participam por videoconferência dessa solenidade o pró-reitor de Pesquisa, Inovação e Pós-Graduação, professor Jefferson Viana Alves Diniz. O pró-reitor de Extensão, professor Fábio Stock de Oliveira. A pró-reitora de ensino, professora Maria Lucilene Belmiro de Melo Acácio. Neste momento, convidamos todos para acompanharem a exibição do vídeo com execução do Hino Nacional Brasileiro, que será interpretado pelo professor Emerson Gaspar Rosas. O professor coordena o Projeto Cultural Popular, projeto esse que foi apresentado no Congresso Internacional, sediado em Florianópolis, Santa Catarina, além de coordenar o projeto Dicas IFAC na Amazônia em uma fanfarra diferente. Todos esses projetos são executados no Campus Cruzeiro do Sul. As margens suas de um povo heróico brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó
liberdade, desafia o nosso peito, a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Nos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando a América, iluminada ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja assim. Estrelado, e diga o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adore a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Neste momento, convidamos a reitora do Instituto Federal do Acre, professora Rosana Cavalcante dos Santos, para as saudações iniciais e abertura oficial do evento. Bom dia, sejam todos muito bem-vindos à solenidade de abertura do 5º Conceitê. É com muita honra que declaro aberta o Congresso de Ciência e Tecnologia do IFAC com o tema Educação 4.0, Inovação e Criatividade na Era Digital. Destacamos e agradecemos a presença da comunidade, alunos e servidores do IFAC que nos acompanham ao vivo por meio do nosso canal oficial do YouTube em www.youtube.com/IFACoficial. Convidamos para fazer uso da palavra a pró-reitora de ensino, professora Maria Lucilene Belmiro de Melo Acácio. Bom dia a todos. É um prazer enorme estar aqui na 5ª abertura do nosso Conceitê. Quero cumprimentar a nossa reitora, professora Rosana Cavalcante, também cumprimentar os meus colegas de pró-reitoria que estão à frente deste evento, professor Jefferson, nosso pró-reitor de pesquisa, o professor Fábio Storck, pró-reitor de extensão,
E também fazer um cumprimento especial à Kellen, que é a diretora da Edifac, né? E também quero, não posso deixar de cumprimentar a equipe da Proem, que atuou na construção, né, e na organização do Conceitê no que se refere às atividades da Proem, em especial a professora Luana, o Gaudi, e também a professora Paola. Este Conceitê, ele traz como tema Educação 4.0, Inovação e Criatividade na Era Digital. Então, discutir Educação 4.0 hoje é um grande desafio, porque nós temos um país que tem um alto índice de exclusão digital e temos ainda a perspectiva de que utilizar as tecnologias faz parte hoje de um exercício de cidadania. Então, se de um lado temos exclusão digital, por outro, temos o desafio de melhorar o exercício da cidadania de todos os brasileiros, incluindo os acrianos, em especial todos os estudantes do IFAG. Então, assim, é preciso que a gente discuta esse tema na perspectiva do ensino, da pesquisa e da extensão. Então, diante desse grande desafio, desse grande tema, parabenizo a todos pela organização do evento que se inicia agora no grande desafio de ser, pela primeira vez, totalmente digital. E desejo a todos um excelente evento com reflexões que possam gerar novos conhecimentos e novas práticas e que nós possamos compreender e internalizar o uso das tecnologias e todas as suas possibilidades para melhorar o exercício da nossa cidadania. Então, um grande abraço e bom evento para todos nós. Convidamos agora, para fazer uso da palavra, o pró-reitor de extensão, professor Fábio Storck de Oliveira. Acredito que muitos de vocês devem estar nos assistindo de casa, então peço a licença para entrar no live de vocês, desejando muito bom dia, saudando aqui a nossa reitora Rosana, os meus colegas gestores que compõem a mesa, a professora Lucilene, o professor Jefferson, minha colega Kelly, todos os nossos servidores, os nossos estudantes, toda a comissão organizadora do Conceitê 2020 e, claro, uma saudação muito especial, muito carinhosa à equipe PROEX, os quais nos referimos carinhosamente no dia a dia de família PROEX. Esse tem sido um ano muito difícil para todos nós, mas o IFAC tem cumprido seu papel durante os momentos de adversidade. Eu recordo que 5 dias após o incêndio em nosso Campus Cruzeiro do Sul, nossa reitora já se deslocava para Brasília em busca de recursos. E passados mais 5 dias, já retornava não só com os recursos necessários para a construção do nosso campus, mas para a construção de sonhos, reconstrução de sonhos. E nesses tempos de pandemia, a PROEX tem atuado intensamente, lançamos e coordenamos o evento de extensão digital, tivemos a capacidade de informar, a possibilidade de formar ali os nossos colegas servidores e alcançamos até aqui a marca de 57 projetos institucionalizados, onde destes, 13 projetos são de total enfrentamento ao Covid-19. São mais de 84 mil pessoas atingidas até aqui, com as ações de extensão, são pouco mais de 50 mil pessoas atendidas pelos projetos de extensão, somente no campo do enfrentamento ao Covid-19. Temos aí mais de 1.800 alunos envolvidos nas ações e pouco mais de 420 servidores. São números que muito nos orgulham e que representam o tamanho e a importância do Instituto Federal do Acre para a sociedade do nosso estado. Mas o trabalho não pode parar, meus queridos colegas servidores e estudantes. Por isso, eu aproveito a oportunidade para convidar vocês, servidores, a submeterem propostas ao nosso edital de extensão que está aberto. O edital está aberto até o próximo dia 22 deste mês. São 40 ações de extensão que serão fomentadas. Temos recursos da ordem de R$4.000 para financiamento dos nossos projetos e R$400 para os nossos bolsistas. Então, estão todos convidados. E
Neste COCET 2020, nós teremos as nossas tradicionais mostras de arte e cultura, extensão tecnológica, de esporte, teremos o nosso glorioso palco cultural e convido vocês também para participar da nossa roda de conversa amanhã às 8 horas com os relatos de ações de extensão relacionados ao COVID. A nossa mesa redonda no dia 20, com o tema de extensão em tempos de pandemia nas ações da rede federal. Eu tenho certeza que será um evento riquíssimo. Me despeço de vocês, desejando um excelente evento a todos e tenho a certeza que foi feito com muito carinho. Muito obrigado e um bom dia. Convidamos para fazer uso da palavra o pró-reitor de Pesquisa, Inovação e Pós-Graduação, professor Jefferson Viana Alves Diniz. Bom dia a todos. Antes de iniciar minha fala, gostaria de cumprimentar a professora Rosana Cavalcante, magnífica reitora do IFAC, a professora Maria Lucilene, pró-reitora de Ensino, o pró-reitor de Extensão, professor Fábio Stock, e também a Kelly Maia, diretora da ITFAC. Meu bom dia especial aos estudantes, aos servidores e servidoras do nosso IFAC e a toda a comunidade externa que estão acompanhando pelo YouTube a abertura do 5º Congresso de Ciência e Tecnologia do IFAC, conhecido como CONCEIT. Hoje, iniciamos o maior e principal evento científico, um momento de grande importância para a ciência, educação, tecnologia do Estado do Acre. O CONCEIT é um evento anual de divulgação científica, produção cultural e pedagógica, promovida pelo nosso Instituto. Também contamos com importantes parceiros, como a CAPES, CNPq, o FAC e o SEBRAE. Estamos na 5ª edição e, nesse ano, nosso evento se inova e será 100% digital. Mesmo em meio à pandemia, não poderíamos deixar de realizar isso e apresentar para a comunidade o que temos feito na instituição. Esse novo formato online foi um desafio para todos. Contudo, tenho a certeza que serão dias de grande troca de conhecimento e aprendizados. Aproveito a oportunidade para agradecer a todos os diretores de campo, as pró-reitorias, os diretores sistêmicos, em especial, meu muito obrigado à comissão organizadora desse evento e aos responsáveis pelos eixos de infraestrutura, programação e comunicação. Deixo meu agradecimento especial a todos da PROIMP, principalmente José Marlon, a Érica Satrapa e o Marcelo, também a Venícia e o Rodrigo. Graças a todos, de forma unida e responsável, hoje iniciamos o nosso 5º CONCEIT. Ao trabalho de organização para atingirmos o objetivo de realizar um congresso de ciência e tecnologia cada vez melhor. Hoje, mais do que nunca, o 5º CONCEIT é fruto de uma união de todos os setores do nosso querido IFAC. Espero que o público aproveite as palestras, as mesas redondas, oficinas, os palcos culturais, lançamento dos livros, apresentação da nossa revista científica. A revista Conexão na Amazônia foi anunciada no CONCEIT de 2019 pelo então professor Pedro Plesi. Passamos até esse lançamento. Hoje, estamos honrando o compromisso, entregando a revista científica Conexão na Amazônia. Aqui, abro um parênteses especial para o comitê editorial da primeira revista científica do nosso Instituto Federal, que trabalhou incansavelmente, juntamente com a editora, para que esse periódico acadêmico fosse entregue hoje. Por fim, desejo de todo o coração que o nosso público aproveite o evento, que foi feito com muito carinho e dedicação, que a ciência, a cultura e o ensino sejam sempre valorizados, para que tenhamos um país desenvolvido. Portanto, valorizem a nossa educação. Meu muito obrigado. Convidamos agora a reitora do Instituto Federal do Acre, professora Rosana Cavalcante dos Santos, para o seu pronunciamento. Tá
Deixa eu só organizar aqui o microfone para o áudio sair limpo e que, para que todos vocês que nos assistem, que nos acompanham pelo YouTube, possam entender exatamente a emoção que passa por todos aqui nessa abertura do nosso quinto conceitei. Bem, bom dia a todos. É com muita emoção que eu cumprimento todos os nossos estudantes, a nossa comunidade interna, servidores e a comunidade externa, que nos acompanham através... É uma emoção muito grande para uma reitora poder ter participado da primeira versão, da concepção de um evento que hoje se torna referência no Instituto Federal do Acre, no Estado do Acre e de suma importância também para a Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica. Então, acompanhar a cada ano, cada versão do Conceitê, nos dá uma certeza que o caminho da educação é esse caminho que nós trilhamos, é o caminho certo, é o caminho que realmente transforma a vida das pessoas. E o Instituto Federal do Acre tem feito a transformação na vida de muitas pessoas. O nosso evento científico, o Conceitê, a cada versão, ele incorpora a maturidade, mas também a certeza de que cada servidor, que cada profissional dessa instituição tem evoluído e entendido que ciência e tecnologia, ela faz parte do crescimento de uma grande nação. E os nossos estudantes, desde que... Porque, como todos sabem, o IFAC trabalha com educação básica, técnica, superior e pós-graduação. Então, quando eles chegam na nossa instituição, já desde o início, já tem contato com a pesquisa, extensão, e o ensino é a base de toda a nossa formação. Então, hoje, poder estar aqui, e aí eu já cumprimento a pró-reitora de ensino, Lucilene, nosso pró-reitor de pesquisa, Jefferson, nosso pró-reitor de extensão, Fábio Stork, e a Kellen, que é a nossa editora-chefe da EDFAC, que tornaram esse evento possível, juntamente com as suas equipes, me dá uma satisfação, a certeza, como eu já falei no início, que o caminho é esse, o caminho trilhado é sim pela educação, ciência e tecnologia. Então, hoje, o nosso evento tem a abertura, já na sequência, a gente faz um lançamento há muito sonhado e há muito esperado, que é a nossa revista Conexão Amazônia. Imagina, para uma reitora, professora do Instituto Federal do Acre, fazer parte da concepção do sonho, acompanhando o desenvolvimento dessa revista, que, como foi muito bem falado pelo nosso pró-reitor, atual pró-reitor Jefferson Viana, lá atrás foi pensado pelo Pedro Plese, que foi o nosso pró-reitor de pesquisa, e acompanhar, e hoje, ver o lançamento da revista Conexão da Amazônia, que é exatamente a oportunidade que todos os nossos têm agora uma revista à sua disposição para que sejam publicados as suas pesquisas científicas. E isso nos engrandece, porque eterniza um trabalho científico, um trabalho intelectual da nossa instituição. Então, eu aqui quero parabenizar a Pró-Reitoria de Pesquisa, que, como muito bem foi falado, através do seu comitê editorial específico para essa revista, em um tempo, lógico, que já vinha amadurecendo, pôde hoje concluir esse trabalho e coroar com o lançamento no nosso Conceitê. O ano passado foi anunciado que seria lançado e o compromisso foi honrado, Jefferson. Começou lá com o Pedro Plese e agora... com você lançando a revista, serão 7 artigos científicos, com o apoio da pós-graduação, e aqui eu já parabenizo, né, o Marlon, a Ana Carla, a Érica, pelo trabalho incrível que foi feito e que hoje se materializa com a publicação da nossa revista Conexão da Amazônia. Parabenizo também a editora, né, a EDFAC, a Kellen, com a sua grande equipe, grande não na quantidade, mas na grandiosidade do trabalho, que é o Ronaldo, e agora, além da Kelly, o Ronaldo também faz parte, a Rúbia, né, que faz toda a revisão dos nossos trabalhos. Então, a editora, juntamente com a Proimp, puderam dar esse salto a mais
aonde hoje a gente ganha espaços, né, internacionais, porque quando a gente caminha para uma lista que é indexada, qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo poderá ler a nossa Conexão Amazônia. Aproveito a oportunidade para falar também do lançamento dos livros. É, todo mundo sabe, né, o que representa um filho e o nascimento desse filho. Assim são os nossos livros lançados no IFAC, todos eles. Eu acompanhei do primeiro até agora. Então, como reitora, professora dessa instituição, o orgulho é enorme. E tem sido uma praxe deste evento científico lançar, dar oportunidade para que os nossos servidores possam lançar as suas obras, mas também a gente abre espaço para que autores possam fazer o lançamento desses livros. Esse ano, a opção foi para que os nossos servidores pudessem apresentar as suas obras. Eu também, daqui a pouquinho vocês vão ver, lanço o livro que no ano passado foi lançado no formato e-book, e agora a gente tem a honra. O filho nasceu, não foi simples, a gestação foi de 4 anos, e hoje a gente pode entregar de presente à sociedade acreana a conservação e tecnologia para o desenvolvimento agrícola e florestal do Acre. É a oportunidade do leitor poder se atualizar sobre o potencial agrícola e florestal do estado do Acre. Este é o nosso legado, este é o legado da editora IFAC, este é o legado do Instituto Federal do Acre. Então, que esse evento possa demonstrar a toda a sociedade a grandiosidade do trabalho que é feito nessa grande instituição, que é o Instituto Federal do Acre. E o Conceitê, Jefferson, Lucilene, Kellen e Fábio, ele já vem ocupando espaço de protagonismo o ano inteiro. Os nossos estudantes esperam para que esse momento aconteça. Uma vez que vocês vão ver, já a partir agora dessa abertura, os eventos de lançamentos do livro, na sequência, os nossos alunos com a apresentação de PIBID, serão várias palestras em cima da temática que irão nos engrandecer e engrandecer a comunidade que assiste, além do tão esperado palco cultural, que em outras versões acontecia presencialmente. Mas eu sempre falo, e durante todo esse período da pandemia, é sempre importante frisar, todo o momento excepcional que vivemos durante esses 7, 8 meses, não foi empecilho para que pudéssemos realizar todas as ações planejadas no Instituto Federal do Acre. A exemplo disso, temos hoje a versão 2020 do Conceitê, totalmente, 100% no formato virtual. Então, a todos que nos acompanham, a todos os palestrantes que irão nos abrilhantar, dando as palestras durante esse evento, a todos os envolvidos, a comissão organizadora, meu muito obrigado e meus parabéns, porque se não houvesse o entendimento que nada se faz sozinho e que a cooperação técnica é a palavra-chave, é a palavra bola da vez, certamente esse evento não saía. Quero agradecer à Universidade Federal do Acre, porque, inclusive, o nosso sistema de informação, a estrutura planejada para que fosse transmitido, para que a gente recebesse os artigos científicos, que é o SIMPLA, tem a parceria com a nossa querida Universidade Federal do Acre. Então, a todos que estão envolvidos neste evento, meus parabéns, muito obrigado pelo engrandecimento da nossa instituição. Então, que hoje, quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira, aonde ocorrerá o evento Conceitê, manhã e tarde, das 8 às 18, que esses dias sejam incríveis, de muita troca de conhecimento. E que o tema do nosso evento, Educação 4.0, Inovação, Criatividade na Era Digital, possa fazer história. Um beijo no coração de todos e muito obrigada. Lembramos que durante todo o dia teremos uma extensa programação com palestras, mostras de esportes, apresentações de banners e apresentações culturais que serão realizadas na plataforma Zoom.
Neste momento, passaremos para a apresentação da primeira revista científica do IFAC, intitulada Conexão na Amazônia, que será lançada pela editora do Instituto. A EDIFAC foi criada no ano de 2015 e tem como foco promover e divulgar as produções de caráter técnico-científico produzidas no âmbito do ensino, pesquisa e extensão por servidores do IFAC, editoras e órgãos parceiros. O projeto da revista científica do Instituto foi lançado no ano de 2019 durante o 4º Congresso de Ciência e Tecnologia do IFAC e foi acatado pela comunidade acadêmica e hoje está sendo lançada pela editora do IFAC. Convidamos agora a diretora sistêmica da EDIFAC, Kelly Grace Maia Andrade, para a apresentação da revista científica do IFAC e, na sequência, a apresentação dos autores no lançamento coletivo de livros que também serão publicados pela editora. Meu cordial bom dia a todos, a toda a comunidade interna, alunos, docentes e servidores em geral, aos convidados e palestrantes. Quero cumprimentar a mesa diretiva, esse conceitei, o nosso 5º conceitei, Educação 4.0, Inovação e Criatividade na Era Digital, na pessoa da professora Rosana, magnífica reitora, cumprimentar os amigos e pró-reitores, professora Lucilene, professora pró-reitora de ensino, professor Jefferson Viana, pró-reitor de pesquisa, e o nosso querido amigo Fábio Storck. Antes de apresentar a revista, eu preciso fazer um resgate. Então, eu quero começar falando sobre sonhos, objetivos e realidade. Essas três palavras são muito significativas e fazem muito sentido, desde que olhadas como resultado de um esforço coletivo. Desde 2014, enquanto IFAC Gestão, sonhamos com a criação de uma editora para o IFAC. E depois de trabalharmos com o objetivo de concretizar esse sonho, hoje, a EDIFAC é uma realidade. Depois, com o funcionamento da editora e do conselho editorial, foi exposto o sonho de criarmos uma revista científica como periódico para divulgação dos resultados de pesquisas desenvolvidas por nossos docentes, discentes e técnicos pesquisadores, vinculados aos programas de pós-graduação stricto sensu e aos grupos de pesquisa institucionalizados. Foi então que, a pedido da nossa reitora, a PROINP, por meio do professor Dr. Luiz Pedro de Melo Plese e sua equipe, planejou a criação da revista científica do IFAC. Dessa maneira, em parceria com a editora, foi objetivado fazer um caminho de implementação de uma cultura de publicação dos trabalhos desenvolvidos no âmbito do ensino, da pesquisa e da extensão, por meio de um periódico mais abrangente. Criou-se, então, o Caderno de Ciência e Tecnologia do IFAC, vinculado sempre ao Congresso de Ciência e Tecnologia, que acontece anualmente. E, após muito trabalho, enquanto instituição, conseguimos concretizar nosso objetivo de incentivar e estimular uma cultura de publicação dos trabalhos de caráter científico e cultural dos nossos docentes, discentes e comunidade em geral, sempre objetivando não perder de vista a realização do sonho coletivo de termos uma revista científica do IFAC. Mais um passo foi dado por ocasião do 4º Conceitei, Tecnologia Disruptiva, acontecido no ano passado, onde a comunidade interna pôde conhecer a proposta de criação e organização da revista Conexão na Amazônia. E durante este ano, atípico, cheio de insegurança e desafios, cercados por inúmeros obstáculos, mas cheios de fé e vontade, fizemos uma força-tarefa entre o comitê editorial da revista, aqui representado pela professora Ana Carla Holanda,
também pelo Conselho Consultivo da revista, aqui representado pelo professor Yuri Caracas, como o professor Jefferson já mencionou. Também representado pelos profissionais da Proimp, né? Quero citar aqui o nome do professor Marlon, em especial, que é o nosso editor assistente da revista. E ainda, e em especial, os nossos amigos profissionais da equipe da editora, os nossos queridos Ronaldo Conceição, que é o autor do projeto gráfico e de toda a diagramação da revista, e a nossa querida revisora, Rúbia Cavalcante, que também não mediram esforços e talentos para que pudéssemos hoje lançar a primeira revista científica do IFAC. Quero que ressaltar aqui que nesse momento, não só nós, mas os campos também se envolveram. O professor Paulo Roberto nos ajudou, nos cedendo os serviços da nossa querida bibliotecária Marília Rodrigues. O nosso muito obrigado. E assim, a reitora Rosana, a Pró-Reitoria de Pesquisa, Inovação e Pós-Graduação, liderada atualmente pelo professor doutor Jefferson Viana, e a editora IFAC, juntamente com suas equipes técnicas e editoriais, e também com o apoio de toda a gestão do IFAC, realizam o sonho de lançar a primeira edição da revista Conexão na Amazônia, com 7 artigos científicos. Mas nossos sonhos em relação à revista não param por aqui. Nosso próximo objetivo é consolidar o seu formato eletrônico com página específica no site do IFAC, registrá-la no banco de dados do ISSN e DOI, para posterior processo de indexação e, consequentemente, avaliação da CAPES. E mais, trabalharemos juntos para transformar a revista Conexão na Amazônia em um periódico de referência para toda a rede federal. E agora, com muita satisfação, temos a honra de apresentar a RCA, a primeira revista científica do IFAC. Todos os que tiverem interesse em ter acesso ao conteúdo da revista devem fazer contato com a Proimp ou pelo e-mail edifac@ifac.edu.br. E aí poderão ter o conhecimento dos títulos dos artigos que individualmente foram registrados com o seu DOI, podendo desde já serem citados por diversas plataformas que acompanham o processo de divulgação dos artigos científicos em todo o Brasil e no exterior. Dando continuidade às nossas atividades desta manhã, daremos início ao nosso lançamento coletivo de livros. Edifac teve suas atividades iniciadas no final do ano de 2015. Publicou várias obras em formato impresso e digital, assim como periódicos relacionados às atividades de ensino, pesquisa e extensão. Ainda em 2015, organizou o primeiro lançamento coletivo de livros no Conep, com o objetivo de divulgar as obras publicadas pela editora, de abrir um espaço para a participação de autores independentes do IFAC, que publicaram seus livros por meio de outras editoras. Desde então, tem sido uma prática todos os anos incluir esse momento no Congresso de Ciência e Tecnologia, onde já participaram autores da comunidade externa e interna. No próximo, intencionamos lançar mais 5 obras que estão em processo de editoração. Uma oriunda do Fluxo Contínuo e mais 4 que foram aprovadas no edital interno
de publicação da série Dissertações e Teses. Nesse ano, privilegiamos autores independentes da comunidade interna, ou seja, professores que, por iniciativa própria, publicaram suas obras através de outras editoras. E para completar nossa alegria, a Edifac tem a honra de lançar o seu sexto livro em formato impresso. Conservação e Tecnologias para o Desenvolvimento Agrícola e Florestal do Acre. Esse livro, essa obra, é o livro do ano da editora. Ela não é qualquer obra. Ela tem quase 800 páginas de conhecimento, de resultados de pesquisa. Ela tem cerca de 60 autores e 19 capítulos. Ela não é só importante pelo seu tamanho e pela sua beleza, mas pela sua temática e porque também ela será distribuída gratuitamente para todas as bibliotecas do Instituto Federal do Acre, em todos os campos, e também para todas as instituições da rede federal. Dessa maneira, nós poderemos estar divulgando o trabalho do trabalho que é feito aqui, pelo IFAC, pelos pesquisadores do IFAC, porque esse é um trabalho conjunto entre essas três instituições. Esse trabalho, ele pode divulgar que a Amazônia acreana, essa parte aqui da Amazônia, tem muito a dizer, tem muito o que mostrar. Conheceremos agora os títulos das obras e um pouco do perfil dos autores desta manhã. O primeiro livro Além do livro Conservação e Tecnologia para o Desenvolvimento Agrícola, outros autores também vão apresentar seus livros, que são professores também do Instituto Federal do Acre. Mas esses livros, eles não foram lançados, publicados pela editora IFAC. Esses livros, eles foram publicados de forma independente por esses autores. Vamos conhecer, então, o primeiro livro. É o Imigrantes Haitianos no Brasil, Trajetórias e Perspectivas, publicado pela editora Dialética. Sua autora é a professora Cláudia Adriana Macedo, professora do campus Chapuri, graduada em Letras Inglês pela Faculdade de Educação de Porto Velho, especialista em metodologia do ensino de língua inglesa, especialista em literatura contemporânea, mestra em desenvolvimento regional pela Universidade Federal do Acre e desenvolve pesquisa e extensão nas temáticas leitura e literatura, cultura, identidade, alteridade e imigrações. Conheçamos um pouco agora da autora e da sua obra. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar todos os participantes do Congresso e na pessoa da magnífica reitora, a doutora Rosana Cavalcante, cumprimentar todas as autoridades aqui presentes. Eu me chamo Cláudia Adriana Macedo, sou do quadro de servidores do Instituto Federal, sou docente de língua inglesa no campus Chapuri. Em setembro desse ano, publiquei um livro intitulado Imigrantes Haitianos no Brasil, Trajetórias e Perspectivas. O livro ele é fruto da pesquisa de mestrado do Programa de Pós-Graduação em Desenvolvimento Regional da UFAC. Como orientadora, eu pude contar com a professora doutora Maria de Jesus Moraes e o professor doutor Lúcio Flávio, também é nosso colega de trabalho aqui do Instituto. Como avaliadores, eu tive o professor Helder e o professor José Alves, ambos da UFAC. O livro, ele analisa a trajetória dos imigrantes haitianos que chegaram ao Brasil no período de 2010 a 2015 e em especial os que entraram pela fronteira do Acre. Entre as várias abordagens que fazemos no livro,
Nós tentamos discutir quais os fatores que motivam o deslocamento dos haitianos a saírem do seu país de origem e os motivos que colocam o Brasil na rota dos imigrantes como país de destino. Também analisamos todo o trajeto que eles fazem do Haiti para o Brasil, todos os desafios inerentes a esse processo de deslocamento, a acolhida no estado do Acre através dos abrigos, os dispositivos da política migratória, a dispersão dos imigrantes para outras regiões do Brasil em busca de trabalho e também analisamos algumas experiências de inserção no mercado de trabalho brasileiro e que mercado é esse que o imigrante haitiano ocupa. Então são essas as diversas abordagens que são realizadas no livro. E esse livro ele foi construído por várias mãos, né? Desde a motivação para a pesquisa, que começou em 2012, com um projeto de extensão de português para haitianos em Brasileia, desenvolvido por alguns servidores do Campus Chapuri. Nesse processo, nós contamos com o professor Sérgio Flórido, o professor Paulo Perlini, o professor Júnior Moreira, que eram os então gestores na época, gestores do Campus Chapuri. E o projeto ele foi desenvolvido em parceria com a professora Socorro Aragão, com a professora Ilceni e professora Jordana. Então, a motivação para essa pesquisa iniciou lá ainda em 2012. E depois, na construção do livro e da proposta do projeto, também pude contar com várias pessoas muito próximas e vários pesquisadores, né? Além dos orientadores, nossos colegas de trabalho também, os professores e também o bibliotecário José de Arimateia. Gostaria de agradecer também toda a equipe organizadora desse congresso e essa possibilidade de divulgação do nosso conhecimento científico. Muito grata. Iremos conhecer o segundo livro a ser lançado nesta manhã. Criação de Peixe Palhaço. Amphiprium ocellaris. Larvicultura e alevinagem com Spirulina platensis. Publicado pela editora Apis. Seu autor é o professor Carlos Henrique Profírio Marques, do Campus Cruzeiro do Sul. Ele é doutor em Engenharia de Pesca pela Universidade Federal do Ceará, mestre em Engenharia de Pesca pela Universidade também do Ceará, licenciado em Engenharia de Pesca e bacharel em Engenharia de Pesca, docente nos cursos técnicos em Recursos Pesqueiros, técnico em agropecuária e tecnólogo em agroecologia do Instituto de Educação, Ciência e Tecnologia do Acre. Também é substituto eventual da coordenação do curso técnico subsequente em recursos pesqueiros do Campus Cruzeiro do Sul. Vamos conhecer o seu autor e a sua obra nesse momento. Olá, olá participantes do Quinto Conselho B, o Congresso de Ciência e Tecnologia do Acre. Eu me chamo Carlos Henrique, eu sou professor do Instituto Federal do Acre, aqui no Campus Cruzeiro do Sul, e estou aqui para lançar a minha obra, o livro Criação de Peixe Palhaço. Esse livro ele foi publicado pela editora Apris no ano de 2019 e ele é fruto da minha dissertação de mestrado, que eu fiz no programa de pós-graduação em Engenharia de Pesca da Universidade Federal do Ceará. Essa minha dissertação, eu tive a orientação
do professor Vladimir Ronald Lobo Farias. Infelizmente, ele não se encontra mais entre nós, também dedico essa obra a ele. E também fui orientado na banca pelos professores, professor doutor Francisco Irã Farias da Costa e o professor PhD José Renato de Oliveira César. Essa obra, ela teve financiamento próprio e se trata de um experimento com o peixe palhaço, a espécie Amphiprium ocellaris, mais conhecido como o Nemo, do filme Procurando Nemo. Então, basicamente, eu obtive alguns casais desse peixe, consegui que eles reproduzissem no laboratório e testei alguns alimentos com os filhotes, os alevinos. E todos os resultados e metodologias e as conclusões estão descritas nessa obra. É muito importante esse momento do lançamento de livro de forma digital, através do Conceit, por quê? Porque eu estava há muito tempo querendo lançar essa obra de forma presencial, mas infelizmente veio a pandemia e isso não foi possível. Então eu agradeço aos organizadores do Conceit, agradeço à Edifac, a editora do IFAC, por ter dado este espaço para que a gente possa lançar esse livro nesse novo normal. E essa obra, ela pode ser encontrada tanto no site da editora Apres, você pode adquirir a forma física e digital, quem quiser entrar em contato comigo também, ou você pode colocar no Google, criação de peixe palhaço, e vai aparecer vários sites, Amazon, Americanas, Editora Saraiva, e etc. Obrigado a todos, e até a próxima. Dois autores independentes, agradecemos as suas participações e ficamos muito felizes. Quem não decorou, né, como adquirir os livros, também pode fazer contato conosco para saber mais sobre esses dois livros por meio do e-mail da editora, edifac@ifac.edu.br. Passaremos agora para o terceiro livro, o livro da editora IFAC, né? Esse livro, com projeto gráfico do nosso querido Ronaldo Conceição e revisão da nossa querida professora Edilene Ferreira, que voluntariamente fez toda a revisão ortográfica do livro. 19 capítulos e cerca de 800 páginas. Professora Edilene, nossa gratidão, nosso abraço. O livro Conservação e Tecnologias para o Desenvolvimento Agrícola possui cerca de 60 autores. Nós apresentaremos agora os três organizadores do livro. Primeira organizadora, professora Rosana Cavalcante dos Santos, possui graduação em Engenharia Agronômica pela Universidade Federal do Acre, UFAC, é especialista em Engenharia Ambiental e Saúde Pública pela Universidade de São Paulo, a USP, cursou mestrado e doutorado em Agronomia pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, a UNESP, é membro da Academia Criana de Letras, coordenadora da Secretaria Executiva da SBPC no Acre, coordenadora do Centro Vocacional Tecnológico de Referência em Agroecologia e Produção Orgânica do Acre, CVT Agroecologia, e do Núcleo de Agroecologia do Acre. Atua principalmente na área de agroecologia e agrobiodiversidade, gestão e manejo de resíduos sólidos, manejo ecológico dos solos e gestão de riscos ambientais. Atualmente é reitora do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Acre, o nosso IFAC. O próximo organizador e autor também, graduado em agronomia, é o professor Amaury Siviero.
Ele é graduado em agronomia pela Universidade de Viçosa, com mestrado em agronomia pela Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, USP, e doutor em agronomia com especialidade em proteção de plantas pela FCA, Unesp de Botucatu. Desde 1994, pesquisador da Embrapa Acre. Também é professor do Programa de Pós-Graduação em Biodiversidade e Biotecnologia da Amazônia Ocidental, vinculado à Universidade Federal do Acre, lecionando a disciplina Agrobiodiversidade. Trabalha com agricultura familiar, com espécies alimentares da Amazônia. Tem experiência em estudos de agrobiodiversidade rural e urbana, conservação de recursos genéticos vegetais e doenças de plantas no trópico úmido, atuando em estratégias de combate à entrada da moniliase do cacaueiro no Brasil. O nosso terceiro autor e organizador, Eduardo Paca Luna Matar, possui graduação em Engenharia Agronômica pela Universidade de São Paulo, mestrado em Fisiologia Vegetal pela Universidade Federal de Viçosa e doutorado em Fitotecnia pela Universidade Federal de Viçosa. Atualmente, é professor da Universidade Federal do Acre. Trabalha principalmente em atividades vinculadas à fisiologia vegetal, à propagação de plantas e à produção vegetal. A editora IFAC tem a honra de apresentar agora para vocês o livro do ano, Conservação e Tecnologia para o Desenvolvimento Agrícola e Florestal do Acre e os seus autores. Olá, sou Rosana Cavalcante dos Santos, reitora do Instituto Federal do Acre e uma das organizadoras desta obra. É com imenso prazer e honra que hoje lançamos, através da editora IFAC, o livro Conservação e Tecnologias para o Desenvolvimento Agrícola e Florestal do Acre. A obra é um grande presente à sociedade acreana e a todos aqueles amantes desta rica parte da Amazônia. Uma grande oportunidade de conhecer um pouquinho mais sobre as pessoas, o local e a relação homem-natureza neste ambiente. A obra teve o financiamento do CNPq através do Centro Vocacional Tecnológico de Referência em Agroecologia do Acre e Fundo Amazônia. E contou com a participação de mais de 63 autores e coautores. Em especial, contamos com a participação como editor dessa obra da Universidade Federal do Acre, na pessoa do professor Eduardo Paca, e da Embrapa, através do pesquisador Amaury Siviero. São mais de 800 páginas que atualizarão o leitor sobre o potencial de desenvolvimento agrícola e florestal do Acre, em especial nas atividades rurais. Olá, meu nome é Amaury Siviero, sou pesquisador da Embrapa, um dos organizadores e autores também de diversos capítulos do livro Conservação e Tecnologias para o Desenvolvimento Agrícola e Florestal do Acre. Esta obra tem 19 capítulos. Nós dedicamos 6 capítulos para a extração do extrativismo não madeireiro e madeireiro do Acre. E tratando das reservas extrativistas, estudos sobre os óleos, pesquisas sobre buriti, sobre açaí. No campo do extrativismo madeireiro, um belo capítulo de manejo florestal também contém o livro. Assim encerramos a parte do livro relacionada ao extrativismo. Outra parte grande do livro é dedicada à agricultura, onde tratamos de temas ligados à agricultura indígena, dos Kaxinawá do Humaitá, os Kaxinawá de Nova Olinda. Temos também um capítulo sobre agricultura praticada com as variedades de feijões e mandiocas do Acre. Outro capítulo também trata da parte de solos, com o uso de leguminosas e também das sementes das espécies florestais para conservação e áreas de reserva legal. A outra parte do livro, já partindo para o final, tratamos da pecuária. Um histórico maravilhoso sobre a pecuária de corte do Acre, também a pecuária de leite. E o último capítulo
trata então da segurança alimentar, um histórico de todo o movimento sobre a segurança alimentar no Acre, como se dá a produção agrícola acreana e como se deu os programas sociais ligados à segurança alimentar do pessoal do Acre. De modo que é um livro construído por muitas pessoas, como já foi falado, e espero que todos tenham uma boa leitura. E assim, para encerrarmos, né, este momento, onde já conseguimos lançar nesta manhã a primeira revista científica do IFAC, A Conexão na Amazônia, e mais 3 livros, 2 de autores independentes e 1 pela editora IFAC, gostaria de agradecer algumas pessoas em especial que ainda não foram ditos seus nomes. Quero agradecer ao professor Evaldo, a Lisânia e toda a equipe da DSCOM. E, em especial, quero agradecer também toda a equipe do Gabim, o Jefferson Amin e a Gilen, por terem nos ajudado naquele apoio de bastidores que é fundamental para que tudo ocorra bem. Uma ótima leitura a todos e, por favor, divulguem. Aí depois já o vídeo. E neste momento, encerraremos a solenidade de abertura do 5º Conceitê com a exibição do vídeo, com a execução do hino acreano, que será interpretado pela aluna egressa do IFAC, Emily Vitória da Silva Santos. Informamos que a partir das 10 horas, a programação do 5º Conceitê continua com o professor Rodrigo Varejão Adrião, que irá proferir a palestra de abertura Educação.4 e Inovação e Criatividade na Era Digital, através da plataforma Zoom. E neste momento, será feito um print desta solenidade para os registros oficiais. Aviso.
Agradecemos a participação de todos nesta solenidade e desejamos um ótimo dia e um excelente evento.